preparando a nossa tapioca. Como que é seu nome? Francisco. Francisco. Cuidado pra não queimar a mão aí, Francisco. Vamos virar. Olha a perfeição. E ele tá concentrado ali. Ai, que maravilha. Dá pra perceber que eles fazem tudo com muito amor aqui. E olha o capricho. Olha, tudo organizadinho. Não marquei, não combinei que eu ia vir aqui hoje. Não marquei o horário, né? Que perfeição. Obrigada, Francisco. Como eu havia prometido, de retornar aqui para fazer entrevista com o senhor Reginaldo, porque não deu tempo, porque estava muito lotado aqui, e eu fiquei de retornar para fazer entrevista e eu não poderia deixar de comer a tapioca, que é maravilhosa. Mostrei ali como é a cozinha, o cuscuz também, que é uma delícia. Não poderia faltar o leite quente de Curitiba e aquele cafezinho esperto, aquele cafezinho preto. E é isso aí. Vamos comer. Hoje eu escolhi com catupiry. Sem gulodice. Mas eu vou tomar ele puro assim mesmo. Vocês podem perceber que eu não orei no vídeo, porque eu já havia agradecido antes, porque a fome bateu antes. Mas nós temos que ser gratos ao Senhor diariamente, constantemente. Porque se Ele fizer, Ele é Deus, e se Ele não fizer, Ele também continua sendo Deus. E como vocês podem ver, hoje ela tem uma textura um pouco diferente, tem queijo aqui por cima, estava maravilhoso. Esse restante aqui eu vou levar para casa para comer depois, até porque eu não posso forçar, porque senão é gulodice, né? Então, eles estão de parabéns, o atendimento, a qualidade do produto é excelente. Fizeram com muito amor, dá para perceber isso, e quando é feito com amor, dá mais vontade de comer. E é isso aí. E olha a quantidade de recheio que tem aqui dentro. Então, se você ainda não veio para o Ceará, venha provar essa maravilha aqui, ó. Tem outros sabores, tem doce também, tem com leite condensado, que eu amo também, mas agora pela manhã eu preferi algo mais saudável. Não que não seja saudável, tapioca sim, é muito saudável. E não vamos desperdiçar comida, porque tem muitas pessoas por aí que estão necessitadas, que estão precisando. Então, gente, agora estou aqui com o seu Reginaldo. Eu tô esperada entrevista, que, como falei no vídeo anterior, não deu certo pra fazer a entrevista com ele. Mas hoje estamos aqui pra saber um pouquinho mais das tapioqueiras. Então, como que
que é o seu nome? Meu nome é Reginaldo. Me conte um pouquinho mais sobre sua história, sua idade, como surgiu as Tapioqueiras, a empresa das Tapioqueiras. Centro das Tapioqueiras de Messejana, Fortaleza, Ceará. Em 2002 surgiu a ideia para que fosse fundado um centro especializado que trabalhasse só com tapioca. Haja vista que se trabalhava há tempos atrás, há 80 anos atrás, com tapioca, mas cada um na sua residência. E o governo percebeu isso daí e viu que havia essa necessidade e foi fundado o Centro das Tapioqueiras de Messejana no dia 8 de janeiro de 2002. E nós estamos aqui completando 20 anos. E durante esses 20 anos, muita tapioca vendida, graças a Deus. Recebemos no Ceará muitos turistas e todos eles têm o prazer de vir aqui conhecer o Centro das Tapioqueiras de Messejana e saborear a melhor tapioca do mundo. Seu Reginaldo, qual que é o seu maior hobby? O meu maior hobby é minha família, o aconchego do lar, curtir as netinhas que chegaram. Que maravilha! Tem quantas netinhas? Duas netinhas, uma de 3 anos e outra de 4 meses. Olha como a tapioca rejuvenesce, nem parece, tá enxuto, hein, homem? Ah, novinho da Silva! Sabe comer tapioca, viu? Fica aí a dica, coma tapioca todos os dias. E venha para a banca da Silvia, Helena! Exatamente, tapioqueira Silvia, Helena e Reginaldo. Isso aí! E quantos anos você tem? Eu sei que é meio indevida essa pergunta. Nada de indevido, pra quem já é vovô, 55 anos de idade. Tá enxuto mesmo. Novinho da bodega. Eu amo esse sotaque deles. E a outra pergunta é, qual é a sua maior gratidão? Minha maior gratidão a Deus. Sem ele a gente não existiria, sem ele nós não estaríamos aqui fazendo esse vídeo para que possa você fazer o seu trabalho. Isso é verdade. Deus é a nossa maior inspiração em tudo. Em tudo ele é perfeito. Em posse alguma ia saber que ia conhecer uma pessoa maravilhosa, show, que é o seu Reginaldo, e juntamente com a equipe, que é maravilhosa também. E tem uma outra pergunta também. Vamos nessa. Na sua ausência, como que é distribuído o trabalho? Quem que toma conta? O nosso trabalho aqui, ele é família, então é distribuído para a família. Trabalha aqui irmãs, trabalha sobrinhas, trabalha irmãos, trabalha cunhados. E na minha ausência, quem toma de conta, quem cuida do trabalho é o meu irmão. Já vamos chamá-lo para dar uma conversadinha aqui também. E a outra pergunta é assim, quantas horas de jornadas vocês têm? Porque eu percebi aqui que é muito movimentado. É movimentado porque é uma delícia! Verdade, o Centro das Tapioqueiras de Messejana e a Tapioqueira Silva Helena, a gente trabalha em dois turnos. O primeiro turno entra às 6h30 da manhã e vai até às 15h30, com uma hora de intervalo. E o segundo turno entra às 14 horas e vai até às 23 horas, com uma hora de intervalo. Com uma hora de intervalo. Para comer tapioca. E a outra pergunta é assim, com toda essa jornada, você tem quantos funcionários? Nós trabalhamos com 10 funcionários. 5 na parte da do dia e 5 na parte da noite. 5 em um período e 5 no outro período. Exatamente. Então, bora chamar quem comanda aqui na sua ausência, quem coloca tudo no lugar.